Pra mim vale o que você quiser, serve o que você quiser, se em você servir o que quero é o mesmo que você quer aqui. O que você deseja de mim? Hoje eu vou saber o que você tem para me dizer. Diga o que você tem para me dizer. Diga, diga aqui pra mim. Vale o que você quiser, serve o que você quiser, se em você servir o que eu quero é o mesmo que você quer aqui. O que você deseja de mim? Hoje eu vou saber o que você tem para me dizer. Diga o que você tem para me dizer. Diga, diga aqui pra mim.